gente, nesse canal. Vídeo ao vivo. Vídeos ao vivo aqui no canal. Olha, a gente vai jogar 99 noites da floresta, encontrar a coruja da neve e o cervo alto e o cervo de 99 noites. Então a gente vai entrar nesse jogo. Eu vou ter que sair aqui do jogo. A gente vai nesse aqui. Então já todo mundo tá entrando no jogo. Enquanto isso a gente vai... sobreviva 99 dias. Encontrando o Alcete, as crianças ajudarão. Esse é o 99 noites na floresta. Pra gente tentar encontrar a coruja. E o Sonic vai jogar. Que vai ser um vídeo ao vivo aqui, depois de colocar na estreia. E gente, já tô com as meninas aqui no jogo. E o menino, é claro. Oxi, como tem um monte de madeira aqui? Eu vou arrastar. Ok. Ok, gente. Ok. Olha isso, gente. O fogo alcançou 100%. O mapa cresceu em tamanho. Agora é o Sonic que ele vai jogar. Epa! Jogando 99. Jogando 99. E teve gente que comprou 99 noites. Na floresta. Ele comprou o alce. Depois disso ele morreu naquele última live. Não. Ok, o fogo já está desaumentando. Nossa! O fogo alcançou 100%, o mapa cresceu em tamanho. Deixa eu ver. Era igualzinho a minha. Ok, gente, vou matar aqui um coelho, sei lá. Eu vou pegar o pé de coelho e vou dar para um cara que ele quer. Quero falar de um amigo legal. Ele é amigo e é um cara genial. É meu papai. É meu papai. É meu papai. Ele me dá bronca e me chama a atenção. Fazendo tudo bem, bate grande coração. É meu papai. É meu papai. Olha isso, gente. Eu já tô matando de coelho. Oxi, sou do Pomocel. Quero coelho que me... A noite. Olha isso aqui, gente. A noite está se aproximando. Agora é só correr. O seu pai tá aqui, ele tá aqui fora com a gente, ele tá agoniado, a gente tava te procurando e não te achava. Aqui pra mim, vai. Ok. Poxa, como é que ele tá... Ok, já comeu um bife. A Clara anda com 2 N's. Ela morreu! Olha, só sobrou a Lori, menos baixo Lori. A Laila, 8.882. E a Gata, olha, já pegou até madeira. Reviver. Toda menina perto da sua idade fica pela primeira vez. É que a minha saia tá suja. Não tem problema, isso é normal. Não, ele morreu por um lobo. Corre! Corre, gente, corre! Tem lobos me perseguindo do nada. Temos que reviver aquele cara. Mas primeiro a gente tem que pegar um... não! A gente viu o bicho do 99! Tá resolvido, agora a gente vai sair daqui, vai passar numa farmácia. Olha ele ali! Vai comprar um absorvente da cor. Vocês viram, gente? Nossa! O bicho do 99 apareceu!
Vocês viram, gente? Vocês viram? Pronto, vou fazendo. Vou tentar pegar um pet coelho pra dar pra um cara que tá pedindo. Isso. Isso o quê? Menstruação? Grande coração. É meu papai. É meu papai. Meu papai. Aham, tem um cara pedindo pé de coelho. Oh, nossa, Oxe, nem trocou o pé de coelho. Vamos ver se esse aqui dá. Meu, eu sou muito profissional nesse jogo, mas eu já morri pelo bicho de 99 noites, sabia? Oxi, nem dá pé de coelho. Tem gente que não dá pé de coelho. Ah não, tô com fome, tenho que voltar para a fogueira urgente. Ah não, não tem nada. Não. Ah, tenho que comer cenouras. Ok. Tem cenouras para todo lado. Com certeza. Ok, gente. Já estou com fome aqui no jogo e eu tenho que comer cenouras. Eu vou matar um coelho, pegar um morcego. Opa! Eita! Você deve cozinhar carne antes de comer. Mas são poucos os que podem ser verdadeiramente Opa! Mais martel! Ok, 2 morcegos encontrados. Pé de coelho. Ok, eu vou pegar. Foge. Um lobo me perseguindo. Um lobo me perseguindo. Olha, tem um cara pedindo pé de coelho. Então a gente vai tentar achar um coelho pra matar que dropa pé de coelho. Vamos ver isso aqui. Se ia dar. Vou matar todos os coelhos e ver se dropa algum pé de coelho. Meu, nem dropa. Eu quero pé de coelho pra pegar lanterna. Nem dropa pé de coelho. Ah não, a noite está se aproximando. E sabe o que significa? A gente vai encontrar o bicho de 99. Nossa, a Lori quase morreu, hein? Gente, cadê o bicho, hein? Ah, não. Nem dropou pé de coelho? Oxi. Nem bicho dropa pé de coelho. Ah, não. Minha fome já tá baixando. Tenho que pegar esses morcel. Nossa, é o bicho. Eu tô com fome, gente. Olha isso, mãe. Olha aí. O bicho do 99, você viu? Você viu o bicho do 99, mãe? Eu também. E eu tô comendo os morcegos, já tô com fome aqui no jogo. Nossa, levei um susto. Aí tive que sair correndo urgente pra fogueira, já que não tinha lanterna. Ok, vou ter que tentar conseguir o pé de coelho.
tentar... Ah, não. Ela construiu o mapa. Ufa, que bom. Que bom, gente. Ela... Minha prima voltou. E ela construiu até uma bússola. Já estamos no dia 3. E sabe o que significa? Dia da sorte. Para conseguir um pet coelho. Cadê aquele coelho, dona? Aham, não dá. Nem dá pet coelho. Pelo sul. Ah, não! 2 lobos! Corre! É melhor a gente sair correndo. Tem 2 lobos. Ah, não! A Lore morreu! Cara, como assim? Ela morreu. Vamos ver o que aconteceu, né? Poxa! A Lore reviveu, graças a Deus! Ué? Ó, 2 bandagens. Não pega. Por que não? Olha, gente, já tem uma bandagem. Nossa. Dá pra até curar com essas bandagens. É minha. Oxi! Oxi. Ok, gente. Já peguei uma bandagem aqui só pra reviver os outros. Consegui uma bandagem que quando alguém morre, ele dropa uma bandagem pra você o reviver. Já tentei matar um coelho que dropa pet coelho, mas não dá. Mas tem essa casinha de madeira que dropa lanterna. Então tenho que subir devagar, senão vou cair igualzinho naquele dia. Que eu caí dessa escada aqui. Opa! Lanternas! Ok. Ah, não, vai. Fiquei bugado. Socorro! Fiquei bugado! Ah, não. Fiquei bugado aqui, gente. Não sei o que aconteceu. O que aconteceu em mim? Agora... Ah, não. Não. Olha, ela vai me ver. Vai, corre. É um bicho. Olha. Ele vai embora. Quer ver, ó? Olha ele aí, mãe. Vem cá, desapareceu. Ela quase me curou. Ela tem que me curar urgente. Ó, mãe. Morto no jogo. Ela tem que me curar. Meu, morri. Ok, gente. Vou sair do jogo e vou entrar de novo, tá? Tá, gente? Vou sair do jogo e vou entrar de novo. Vai ser uma live de 1 hora tentando encontrar o bicho do 99. Bate um grande coração. É meu papai. É meu papai. Ok. Sim. Não, você não vai fazer isso não, né? Oxi! Entrei sozinho! Ó, eu fui no mesmo jogo que eu tava. Uma menina vai me curar aqui, tá, gente? Já estamos no dia 4 agora. Ó, uma menina vai tentar me curar. Ela me curou. Será que ela me curou de verdade?
Ah, não, velho. Ela vai tentar me curar. Ela me curou! Aê! Aê, velho, ela me curou. Mas espera aí. Cadê a minha correção? Ué? Já estamos no dia 4 e nem tenho velocidade ainda. Ó, eu não vou entrar na fogueira. Eu vou matar só coelho. Ó, gente, eu vou pagar aqui a luz. Senão vai descarregar minha lanterna. Ui, eu tô muito lento. Aham! Pronto. Tô conseguindo correr agora, gente. Já consegui entrar no mapa onde eu tava. Tomara que consiga gerar o jogo. Gente do céu. A gente vai passar uma live ao vivo de 60 minutos. Aqui. Não, a gente vai fazer uma live ao vivo. Tentando encontrar a coruja. 99 noites. Ok. Você deve cozinhar carne. Ok, já encontramos alguns coelhos agora. Oxe, o coelho morreu sozinho? Que é isso, velho? A gente vai fazer uma live aqui ao vivo, gente. Ah, não. A Lori tá viva. Ah, porque eu curei ela. Agora as bandagens acabou. Olha. Quanto que é? Ó, 3. Nossa. A sua mãe. Ó, gente, já estamos no dia 4. Vou fazer uma live aqui ao vivo de 60 minutos, de 90 minutos aqui, que é 1h30 minutos, ok, gente? Ó, live de 1h30 minutos aqui no jogo, tá? Pra gente tentar encontrar a coruja. Isso mesmo, o novo monstro de 99 noites. E mãe, você viu o bicho de 99 noites, né? Ah, não, tô com fome. Tenho que comer alguma coisa. Ah, não. Ah, não. Já tô com fome, eu tenho que comer. Gente, é agora que vai vir aqueles moleque lá. Se liga no barulho. Tan, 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 tan. A gente tá lascado, gente. Tem um grupo de meninos que vai nos atacar. Olha aí. Ah, não. Tamo lascado, Lori. Ites, Laíla. 8.822. Ah, não. São eles. Corre. Ah, não. Nossa, corre. Corre, gente. Corre desses caras. Meu, tem 2 caras me perseguindo aqui no mapa. A Isa morreu. Não. Corre. Não, eles estão me perseguindo ainda. Tenho que sair correndo daqui. Véi, nem vou reviver essa mulher. Tenho que sair correndo. Vai, Lori. Corre. Eu já tô sendo morto. Vai logo. Tenho que sair daqui. Esses caras estão me perseguindo. Ah, não. Minha lanterna já vai descarregar. Não, cara. Não. Tem que sair correndo daqui. Corre aí. Não, ela matou. Vai, mata eles aí. Aê.
Lori morrer. Ah, não, velho. Só tá de brincadeira comigo. Para de gritar, pô, tem que gritar. Ela morreu, velho. Tenho que sair correndo daqui. E agora? Já faz 20 minutos e as duas morreu. Nossa, já tem alguns morrendo por aqui. Por aqui, gente. Ah, não, tô com fome. Tenho que sair correndo pra fogueira urgente. Não, gente. Se morrer, eu vou ter que fazer tudo de novo. Vai. Come. Come. Não. Ok, os meninos estão me perseguindo. Eita, preula! Corre! Vai aqui nas canelas. Ah, não, gente. Tô morrendo. Vou morrer no jogo. Meu, vou morrer. Vai. Não. Não, tô com fome aqui no jogo e preciso achar alguma coisa pra comer. Pô, socorro! Nossa, socorro! Pô. Não, tô com fome aqui no jogo. Tenho que encontrar alguma cenoura pra comer. Não. Morri, gente. Morri. Revive todos. Nossa, velho. Nossa. Perdi, gente. Agora eu vou ter que tirar tudo de novo. Nossa. Já voltei no início. E as meninas já reviveram. Ah, gente. Peraí. Cadê a velocidade? Gente, eu já revivi aqui no jogo. Ok, vou construir algum item. Eita, preula. Tô lento aqui no jogo. Quem vai pegar madeira, hein? Gente do céu. A gente vai passar no dia... Ó, já tô conseguindo correr aqui no jogo. Ok, as meninas já estão no jogo ainda. Nossa! Cadê? Nossa, a Lori tá tentando matar um coelho ou um lobo. Eu sou muito... Mãe, você sabia que sou muito ruim em matar lobo? Sim, sou mó lento aqui. Já tô tentando correr aqui no jogo só para aumentar a fogueira. Nossa! Ok, gente, o Sonic não vai jogar agora que ele vai descansar um pouco. Ok, gente. Nossa. Tenho que procurar alguma lanterna. O fogo alcançou 100%. O mapa cresceu em tamanho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 3 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu sou a 10. Ok, a gente vai aqui. Você vai ver que o dinheiro não mudou. Minha essência, minha alma, meu coração. Você vai me amar. Você vai me amar. Onde você vai? Você vai ver que o dinheiro não mudou. Minha... Ah,
cimento. Você vai ver que o dinheiro não mudou. Minha essência, minha alma, meu coração. Você vai me amar, você vai me amar, você vai. Eita! Que foi isso? Ah, foi a Lorelai. Que barulho é esse? Ah, deve ser meu. Corta fogueira, corta fogueira. Cadê a Lori? Vou adicionar a conexão com ela. Ok, gente. Tenho que procurar ela. Que ela deixou mo... Aham! Encontrei. Oh, não! É o bicho! Não é o bicho do 99? É ele! É ele, gente. Gente, estamos 26 minutos aqui na live. Nossa, velho. Cadê esse bicho? Cadê esse bicho? Mãe, eu vi o barulho do bicho 99 antes e não encontro ele em lugar nenhum. Meu Deus. Deve ser que o Alce deve ser desaparecido. Que nem aquelas crianças. Né? Tem algo... Oh, não. Eu escutei barulho de... Ai. Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 morsas cozidas. Ó, já estamos no dia 2 de novo. Enquanto isso, a gente vai pegar alguma madeira. Né? Vamos pegar alguma madeira, aumentar nossa fogueira. Meu, é muito difícil zerar esse jogo. Tem gente que morreu aqui no jogo. Como? A Lori. A Lori. Ok. Vou tentar zerar o 99 noites só tentando usar hacker. Meu, o que a menina tá fazendo, hein? Ó. Já tô aumentando a fogueira. A menina tá tentando matar alguns coelhos ou lobos. Que sou ruim em matar lobo, tá, gente? Eu tenho que pegar algum combustível. Ó, fogo com 100%, o mapa cresceu de tamanho. Então, enquanto isso, eu vou matando mais coelhos para pegar morcel. E o jogo do 99 noites nunca vai acabar. Esse jogo é mal de... Pra sair pra eu cortar o caminho. Olha, já até agora. 1, 2, 3, 4. Pegue comida, por favor. Olha, eu tô com fome. Olha, ela tá falando a verdade. Por quê? Pra quê, mãe? Ok, gente. Eu já volto com vocês. Que eu vou tomar banho. Já volto com vocês. Bora. Já tô indo. Eu sou a 10. Eu sou a 10. Sou a 10. Sou a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mãe, você viu minha toalha? Vai que não levanta a toalha, tá? Ok, peraí. Ele apertou o celular, peraí. Ó.
né? Eu vou tomar um banho bem rápido. Já vou chamar. Tenta aí a seu nariz, vai. Ué, já estamos em 46 minutos. Desculpa. Já tá só. O que aconteceu comigo, gente? Ó, gente. Vou sair. Porque só tem 2. Ó, vem. Aqui. Não, 2 não. É porque eu fui brincar com o carro. Lixo. Eu tô achando no meio da cara, eu vou jogar no rua. Yeah. Ele já tá criando aqui. Ok, gente. 48 minutos. 90 minutos de vídeo. Nossa, velho. Bugou. Eita, entrou na partida mesmo assim que bugou. Ó, gente, só tem essas 8 esmeraldas. Pronto, já entrei na águia. Gente, eu encontrei o alce e eu acho que vou tentar fazer... Mas, olha, 3 bacons. É sério, velho. Ok, vou ajudar esses bacons. Ok, vou pegar alguma madeira. Você vai ver quando eu passar. Olha, todo mundo sabe desse jogo. Então eu acho que esses caras conseguem pelo menos. Nossa, 34. Fogo coçou 100%. O mapa cresceu em tamanho. Aquela casinha onde ficam as lanternas. Eu vou dropar lanterna pra todo mundo. Né? Vou dropar lanterna. Ó, gente, já temos 50 minutos já. Eu tô atrapalhando um belíssimo casal. Nossa. Ó, tem um menino que subiu aqui pra pegar as lanternas. Nossa, velho, nossa. Yeah. Vou pegar um saco bom. Ué, mas essa casa não tinha lanterna? Então cadê as lanternas que estavam... Meu, cadê as lanternas? Meu, cadê essas lanternas? Nossa, velho. Essa casa é ruim. Nem tem lanterna. Nem tem lanterna pra pegar. Só pé de coelho que resolve. Opa! Pé de coelho, ó. Ele sempre dá 15, né, gente? Olha, já peguei um saco bom aqui. Ah, não. Tem que ser rápido. Tô jogando 99 anos na floresta. Hoje é dia, deu? Paz. E por que não pega perto do pai? Sei Eu só não. perto da mãe. Tá É lá? porque ela é mais inteligente. E eu sou burro. Amanhã você vai se virar sozinho, tá bom? Não! Faça almoço. Não! Eu não sou burro? Sua mãe não é inteligente? Então fique com ela. Não!
Olha, o cara tá tentando matar aqui pet coelho. Ninguém sabe que o bicho de 99 noites, ele tá escondido. Cadeira pra ouvir isso no filho. Que filho é esse? Que filho? Meu, eu acho que o coelho vai cair. O bicho do 99, olha ele aí, gente. Olha aí. Meu. Gente, olha ele aí. Gente. Olha o bicho do 99 noites, ele tá aqui. É 2 horas tomando banho. Nossa. Nossa, ele desapareceu, gente. Nossa, dropou mais pet coelho. Viu? Ó, já peguei 2 pet coelho. Ó, já tenho 2 pet coelho. Vou dropar pra alguém. Pronto. Olha, já voltei com os 2 pet coelho. A gente tem que aumentar nossa fogueira. E ó, nem dá pra me matar. Ó, já ficou de dia e um cara querendo pet coelho. Vou dropar 2. Machado mal. Pele de lobo? Ok. Ok, eu já achei um lobo. Olha, o lobo ficou bugado, é? Não, o lobo tá me matando. Socorro, socorro. Nossa, quase perdi minha vida. Meu, pele de lobo é muito difícil de achar. Ó, gente, já tô com minha vida vermelha. E ó, levei um bom machado. Dá pra pegar essas árvores aqui. Não, não dá. Dá pra pegar essas madeiras aqui. E sabe o que eu vou fazer, gente? Vou voltar aqui, ok. Nossa, abri baú. Tem outro saco bom? Oxi, meu. Meu, tem um saco bom que leva 15. Nossa, vou dar saco bom pra todo mundo. Nossa, velho, nossa. Você vai ver quando eu passar de Mercedes. Ah, não, tô com fome, tenho que correr pra fogueira. Não, não preciso correr pra fogueira, é claro. Meu Deus do céu, que demora, meu Deus. Ficou 3 horas no banheiro, 4 horas, 5. Não, eu quero é cagar. Eu aqui me segurando aqui no banheiro. Caiu. Eita, falou a palavra. Ó, gente. Ó, gente, sabe o que eu vou fazer? Vou comer algumas cenouras aqui do jogo. Às 10h30.